Lembra, esse Black Book, ele foi escrito nessa ordem, não foi à toa. Ou seja, primeiro cliente de primeira compra, porque tem uma quantidade maior, depois cliente recorrente e por aí vai. Então, a primeira ação que você vai executar é com os clientes que você já tem, sempre, sempre. Quando alguém fala o seguinte, ah, Quadro, fiz campanha e não deu certo. Tá, mas você ligou para os seus clientes? Quem aqui fez a campanha e não deu certo? Ligou para os clientes? Fez o contato com cliente recorrente, cliente de primeira compra, ex-cliente, pegou indicados. Essa é a primeira coisa, porque é isso que dá lucro, lucro. A gente está tão viciado em fazer anúncio, fazer anúncio, fazer anúncio, que a gente só olha para anúncio. Mas tem uma mina de ouro, que é uma quantidade absurda de dinheiro dentro da empresa, que já está na empresa, que já está lá, que são os clientes e que a gente não olha para eles. E dá para fazer muita venda para cliente que já é seu. Seja de produto novo, seja do mesmo produto, dependendo do produto, trazer o cara de volta, ou no mínimo pedir indicação para ele. No mínimo, no mínimo. No mínimo você entra em contato, dá um prêmio para o cara indicar e faz uma dupla premiação. Tá bom? No mínimo dá para fazer isso. Você quer vender mais na sua empresa? Eu acho que eu posso te ajudar. Vou fazer um workshop sobre funis de vendas. Empresas que vendem muito têm funis de vendas, processos de vendas estruturados. E nesse workshop, vai ser um workshop mão na massa. Você e eu vamos juntos construir o funil de vendas da sua empresa para que você venda mais, para que você tenha um processo de vendas estruturado. Então, faz o seguinte, clica no botão que estiver aqui nessa página, nesse vídeo, para você saber mais sobre esse workshop online, ao vivo, comigo, 2 dias, sobre como construir o seu funil de vendas para você vender muito mais. Vai lá, clica lá e a gente se vê do outro lado.